enquanto, a programação está sendo exercícios físicos. Vai cair com vento. E comer. E sol. Eu não gosto muito de tomar sol. Esse game aqui chamado Hearthstone. Muito bacana. Mas a Ana e a Rafa gostam bastante. Então, elas estão ali aproveitando esse, né, esse grande presente aí da Bahia. Não tem muito segredo aqui, né? Mas aproveitar, ficar tranquilo, fazer imagens de drones, imagens terrestres e viver. Todo mundo aí, não tem ninguém que saiba como eu vim conhecer a Ana ou como eu vim estar aqui nesse exato momento da minha vida. É uma história muito louca, não sei se vale a pena ser contada ou se eu quero ser contada, se eu quero contar ela na realidade, porque eu decidi que talvez tenha cometido alguns erros com relação a internet, relacionamentos antigamente, que eu não quero cometer de novo. Então eu quero preservar meu relacionamento da melhor maneira possível. Mas eu acho também que a partir do momento que a gente faz vídeos sobre o nosso dia a dia, uma coisa que eu tenho sentido falta é justamente fazer vídeos sobre o dia a dia. Eu acho que a gente perde o contato, né? Tipo, se eu tô fazendo só vídeo de review, só vídeo de, sei lá. Então eu acho que eu vou encontrar no meio termo aí. Espero. Mas foi engraçado porque a Ana, eu conheço ela desde que ela tem 3 anos de idade. E eu tenho 5. Então nossas mães são amigas há muito tempo. A gente veio se reencontrar pra trabalhar. E a gente acabou evoluindo essa relação de trabalho pra outra coisa. Mas é basicamente isso. Aí a gente veio aqui pra Bahia no momento. E estamos aqui comemorando o aniversário da mãe dela. Fala sobre o bolo, porra. Gente, o bolo não foi feito pra mim, porque eu sou intolerante à lactose. Porém, as pessoas da casa se mataram no bolo. E elas guardaram ele, vocês querem saber aonde? Nossa, olha. Linda de amizade. Então, eu não lembro exatamente quando a gente se conheceu, o que é um belo indicador da qualidade, né? Da qualidade da velhice da nossa relação, né? É verdade, a gente se conhece há muito tempo. Cara, isso tá sensacional. Para pra rir, pô. Eu lembro de eu falando de você, falando, ai, você não sabe, blá blá blá, com quem que eu vou viajar. Ah, era a gente. É, eu falei, ai. Só que era aquela época que menina tinha nojo de menino, sabe? Ah, verdade. Tá muito pesado. E agora? Parte bem. Então daí eu falei, tipo, ai, você sabe, minha mãe virou amiga da mãe do André Pires. Aí foi isso. Bom, a gente é resumo da história. A gente é melhor amigo faz muito tempo. E cá estamos nós hoje, na Desde Bahia. Desde o tempo que mulher tinha nojo de homem. É verdade. Ou seja, é a infância, né? Verdade, super nice. Bom treino, Pouso. Vai lá, se consagra. Ó, gente, o livro que eu tô lendo, esse aqui é da Ana que ela tá lendo também. Zona aí. Aqui, pronto. É sobre a formação da Pixar, como começou a Pixar. Nossa, abri na fotinha já, perfeito.
E todas as decisões... Nossa senhora, que sacanagem isso. Eu acabei de ser violentado aqui. É sobre como eles tomaram todas as decisões deles. E, enfim, muita questão de administração, de equipe criativa. E, cara, uma história muito incrível, sério. Recomendo muito que vocês leiam aí. Você tem uma consideração final pro pessoal que tá assistindo? Eu sou gulosa, eu comi meu lanchinho da tarde, às 11 da manhã. 11 da manhã? 11. Ai. Perfeito. Deixa eu ver. Tinha nozes aqui. Tinha nozes. Quer dizer adeus pras pessoas? Muito bom. Excelente. Obrigado.